aí, rapaziada, sejam muito bem-vindos aqui nesse canal. E hoje a gente vai fazer o quê? Hoje é mamão com açúcar, né? Eu vou deixar aí pra vocês quatro smooth transitions maneiraças. Essas aí que vocês vão dar uma olhada agora, só pra você fazer o download, mas vai ter que assistir o vídeo até o final pra compreender como utilizar as mesmas, ok? Bora partir aí pra dentro do programa pra gente descobrir como é que faz essas transiçõezinhas. Não pra descobrir como, isso não é um tutorial, tá? De como fazê-las. Eu já fiz, deixei pronto, só se fazer o download. Porque eu estou comemorando hoje, tomando um cafezinho. Sabe aquele cafezinho da garrafa verde? Começa com high, termina com quem é. Eu acho que é esse café que eu tô tomando. Isso para comemorar que... Ah, garoto, esse canalzinho de meu Deus aqui atrás de vocês, vocês estão vendo agora, é monetizado pelo YouTube. Publicidadezinhas são legais. Publicidadezinhas são dólares. Dólares são legais. Eu sou rica! E o segundo motivo por eu estar fazendo esse vídeo é que eu tenho um vídeo aqui nesse canal, 4 transições iradas em uma. Por isso que eu estou entregando a vocês o fruto do meu trabalho, hein? Mas, porém, contudo, entretanto, todavia, tem essas mesmas transições aí de outros canais aí que fizeram e ensinaram como fazer e tudo mais. Por que eu estou falando desse vídeo? Porque nele eu faço um tutorial da ImpactNext, se eu não me engano é assim que se pronuncia, e tinha um pacote com essas 4 transições gratuitos. Então você acessava o pacote da Adobe, a Adobe ia lá e tal, e liberava isso aí pra você de grátis. Inclusive no ano de 2018, quando eu baixei e tal, renovei o pacote, automaticamente já veio com esse grupo, né, de transições da ImpactNext de graça. Então eu ensinei como usá-los e tudo mais nesse vídeo. Só que agora a Adobe, o que ela fez? Ela tirou isso das nossas mãos. Ela não, na verdade é ImpactNext. Não vamos ser sacanas com a Adobe, com esse programinha que eu adoro tanto, que é o Premiere. Então não tem mais disponível. Então nós vamos disponibilizar de graça aqui, né? Então bora pra dentro do programa, vamos lá aprender como é que faz, como faz não, como você instala aí, depois você vai fazer o download. Vamos fazer o download junto e depois a instalação, tá bom? Bom, galera, então quando você clicar nesse link que tá aí na sua descrição, vai aparecer esse link aqui pra você. Você vem aqui à direita, aqui nessa parte, e faz o download, certo? Feito o download, eu deixei ele aqui pra ficar mais fácil, ok? Quando você abrir o Premiere, você tem aqui, né, o seu projeto. Então, uma sugestão que eu dou é sempre abra aqui, vai em efeitos, aí você pega esse efeitos e leva ele aqui, ó, pra do lado do seu projeto, tá? Se você vai usar muitas transições no seu projeto. Então você vem, abriu aqui pré-definições com o botão direito do mouse, aí vão abrir essas opções aqui. O que você está procurando é importar pré-definições. Você clica nela, certo? Aí vamos lá na área de trabalho onde eu salvei, tá vendo aqui? Aí eu clico em cima, tá escrito 4 smooths, transitions, pack, Thiago Moraes. Aí você vai dar um abrir. Olha lá o que aconteceu. Dentro das minhas pré-definições, ele já abriu aqui uma abinha embaixo, presets transitions, certo? Eu vou clicar aqui e estão todas as minhas transições aqui, já salvas, e vão estar sempre aqui para você. Então bora aprender a mexer com elas. Esse daqui é o vídeo que a gente acabou de assistir, tá? É o que eu fiz para vocês aí, as transições. Eu vou tirar essa transição, tá? Essa daqui, no caso, é a número 2, tá? Smooth para a direita, 20 frames. Presta bem atenção nesses 20 frames, tá? Que agora você vai entender o porquê. Então, como usar essas transições? Eu vou apagar aqui pra gente ver. Eu venho aqui no meu projeto, pego esta aba aqui, novo item, clico, vou abrir aqui uma camada de ajuste. Quando você clicar para criar essa camada de ajuste, vai aparecer esse quadrinho aqui já com a definição da sua camada de ajuste, que é igual ao do seu vídeo. Você dá um ok. Essa daqui é a camada de ajuste, tá? Então o que que eu vou fazer para colocar ela aqui? Como eu já tinha feito, já tá meio pronto aqui, eu vou mostrar para vocês. A gente abre bem aqui, vem entre esses dois clips, tá? E faz assim, conta 10 para esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Pego a minha camada de ajuste,
Eu vou colocar aqui pra cima só pra ela não sobrepor, porque nessa linha e nessa aqui tem uma outra camada ali, ó. Vou mostrar pra vocês, tá? Ó, tá vendo aqui? Senão ela vai sobrepor a outra transição. Então, tenho esses 10 tempos, certo? Aí eu chego aqui novamente, dou mais 10 pra minha direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí eu venho e corto aonde ele tá marcado. O que que vai acontecer? Aqui, essa vai ser minha primeira camada de ajuste, tá? Então eu sei que eu tenho 10 tempos para direita, 10 tempos para esquerda. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou duplicar essa camada. Eu vou pressionar o Alt e vou subir. Então eu vou fazer uma cópia dessa camada de ajuste. Então eu tenho duas camadas. Em cima vai ficar o efeito, embaixo vai ficar a base. Eu já vou explicar o que é a base, tá? Eu vou jogar aqui e vocês vão ver que vai mudar. Tá vendo aquela imagem que tava aqui em cima? Então, uma regrinha muito legal para você usar é sempre criar mesmo essa camada de ajuste e sempre na primeira, tá? Para você entender o que que tá acontecendo. Eu coloquei ali, são 9 vezes a mesma imagem, tá? Só que aí eu ampliei. Então, o que acontece? Essa imagem tá gigante ali, tem uma perda de qualidade? Tem, mas como acontece só na transição, é imperceptível. Então o que acontece? Para essa transição acontecer, tem um movimento. Nesse movimento, essa imagem que tá com mais, né, vários quadrinhos em volta, não deixa que você perceba o movimento, entende? Essa levada ou para lá, ou para cá, ou para cima, ou para baixo. Porque ele tá, a imagem tá aumentada com as mesmas cores e tal. Isso que dá a magia. Ok, compreendido isso, o que que a gente vai fazer? As transições estão aqui, ó. A 2, a 3, a 4 e a 5. Ok? Então, é smooth para direita, smooth para esquerda, smooth para cima e smooth para baixo. Tá? Todas elas, repare, tem 20 frames, que são referentes aos 10 da direita e aos 10 da esquerda. Eu coloquei a minha base aqui embaixo, no primeiro, na camada de cima, eu vou colocar a smooth para direita. Então sempre coloca ali na base, na primeira, né, que é a base, e depois cria uma segunda, depois de criar essa segunda, você joga ali em cima. Porque assim, tem outras formas de fazer? Tem outras formas de fazer. Porém, essa é a maneira que vai deixar o seu workflow mais leve, tá? Então sempre que você puder, para você fazer um ajuste, cria uma camada de ajuste mesmo, não faz em cima da imagem não, porque aí depois para você desfazer também é ruim, enfim, vamos lá. A gente já tem o efeito pronto, é super simples e tá aí. O que eu fiz aqui no pós foi colocar um somzinho, né? Para ajudar a transição. Deixa eu dar um pré-render aqui e tá aí a nossa transição, ó. Você viu? Vamos dar uma olhada de novo aí nessas transições e aqui, como vocês estão vendo, ó, todas elas estão aqui juntas, né? Aqui para direita, aqui para cima, aqui para cima de novo, aqui para esquerda, aqui para direita, aqui para baixo e aqui para direita novamente, tá? Tutorial aqui desse canal, então me deixa aí, eu vou deixar aqui no card uma votação para vocês, se vocês preferem falar sobre colorização das imagens ou se vocês preferem aprender novas transições. Então participe da votação, não esquece de deixar esse like maneiro aí para mais gente ficar sabendo aqui do canal. Espero muito que esse vídeo tenha te ajudado. Segue aí os conselhos que eu dei para vocês aí durante a montagem que vai dar tudo certo. Qualquer problema é só escrever aqui embaixo nos comentários e a gente vai se falando, tá bom? Grande beijo para todo mundo. Fui!